Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, olha que casa mais linda, maravilhosa que eu quero te mostrar hoje. Olha só essa fachada, pé direito alto, 188 metros, privativo, cabe dois carros aqui, pé direito alto. Ali dá para colocar um vidro, fica bastante claro. Fachada toda ela revestida com neromarquina preto, ficou lindo demais. Aqui na frente a gente tem um paisagismo já prontinho. Aberturas de PVC e alumínio escura, deu um charme para casa. E aqui, minha gente, olha só que entrada mais top. Olha só, pé direito alto em toda a casa térrea. Olha só a altura dessa porta. Olha que linda, né? Eu gravei essa casa aqui uma vez de noite, tá? E ela não foi vendida ainda, eu tô gravando de dia, porque é uma das casas mais bonitas mobiliadas que a gente tem hoje. Olha só, neromarquina, muito bonito esse revestimento aqui. O pessoal colocou atrás, na frente aqui na casa, né? Não é normal, o pessoal coloca dentro, mas ficou lindo demais. Aqui, meus caros, é o living da casa, acabamos de entrar, tá? Entrei pela porta lateral aqui. Todas as aberturas de alumínio com tela mosqueteira. Aqui a gente já tem uma lareira, tá, gente? Ó, aqui toda revestida também. Esse aqui é um São Gabriel preto. Isso aqui é um papel de parede. Olha que lindo esse papel, ó. Parece uma textura, mas é um papel de parede. Aqui dois vasos para, né, fazer o layout da casa, dar aquela quebra, esse vaso amarelinho. Aqui então nosso living, nossa mesinha de centro, um living grande, muito espaçoso. Lá atrás, tudo integrado até fora, a área verde lá, eu vou te mostrar. A casa é toda integrada. E aqui, gente, ó, aqui a gente tem um quadro caído. Ai, ai, caiu com o vento, gente, ó. Deixa eu arrumar aqui, ó. Deixa eu arrumar o seu quadro aqui, ó. Aí, que top. Olha só que legal, fica assim, né? Olha só, gente, voltando então ao nosso vídeo. Duas poltronas aqui. Gente, eu acho muito bonito isso aqui, gente. Olha só que legal esse detalhezinho aqui. Bacana, né? Olha que legal, para botar o copo aqui e tal, né? Então aqui é o nosso living, tá? Pé direito alto. Aqui o pé direito baixa um pouco, mas tem um rebaixo em gesso. Aqui é a nossa área aqui de churrasco, né? A cozinha integrada com o espaço gourmet. Aqui seria a cozinha social, ali o espaço gourmet. Eu vou te mostrar detalhe por detalhe, mas antes deixa eu fazer uma panorâmica aqui. Olha só que living maravilhoso. Bacana esse living, né, gente? Essa casa aqui é um charme, eu vou te mostrar ela, você vai gostar muito dela, muito mesmo. Uma casa muito top, tá prontinha, não precisa fazer nada. Um condomínio que é renomado, tá sendo muito procurado, muito, muito, muito procurado mesmo. Muitas casas sendo vendidas, terrenos quase nem tem mais aqui. Aqui ele colocou uma cristaleira, gente, ó. Olha só, ela é nova, mas ela dá um detalhe, ó. Acho que é de melanina isso aqui, nem é madeira, não é madeira. Bem pintado, olha, nem parece madeira, linda demais. Aqui então, gente, eu te mostrar. Aqui então seria nosso espaço gourmet, tá? Um balcão aqui de tampo granito, quatro poltronas, churrasqueira também revestida com São Gabriel preto. Top essa churrasqueira, grande, sabe? Gaúcho tem que ter churrasqueira, então tá aí, tá pronta. Aqui a cozinha, muito espaço para trabalhar, ó. Aqui dá para ter ideia, bastante espaço, armários em cima, armários aqui embaixo. Olha só, gente, ó. Ó, tem uma jarra aqui, muito espaço aqui. Tem as gavetas aqui, gente, ó, grande, ó, pra trabalhar aqui o fogão cooktop. Olha só que legal. Novinha, bem levezinha, gente, ó, cheirinho de nova. Fogão cooktop, armários aqui em cima, ó, a nossa famosa torneira pra cantor caseiro. Ó, você tira aqui e sai cantando, tá ligado? Um dia eu canto, tá? Se você fizer uma campanha, eu até canto aí. Gente, aqui então, nós temos então nosso forno, nosso micro, geladeira, tudo aqui prontinho. Antes de nós começar a mostrar os dormitórios, eu quero te mostrar isso aqui, gente. A casa é fundo com uma área verde, conforme você deve ter visto no começo do vídeo. Olha só, eu até brinco com meus clientes, né? Mas na verdade, não é uma brincadeira, é uma verdade. O que, que você faz? Você faz a piscina no limite e as cadeiras pro lado de fora. Deixa um espacinho. Quem gosta de privacidade pode estar cercando aqui com cerca-viva, não tem problema nenhum. Ali tem uma quadra poliesportiva, basquete, tênis e futebol, né? Aqui a gente tem 1, 2, 3 L-ponto para drones. Tô brincando, gente, ó. Tem um espaço aqui maravilhoso, tá? Ali também tem mais umas mesas de ping-pong, uma mesa de carteado, uma área verde exclusiva
do condomínio. Uma delas, né, é os fundos da sua casa. Quem curte, eu gosto muito, sabe, tá, sair de casa, poder estar jogando bola, tá cuidando, os guris jogando ali, é muito bom. Aqui então, uma área de serviço, prontinha, já vem com a máquina de lavar, zero bala, olha só. Top, não precisa fazer mais nada, só colocar os aparelhos de Junker para água quente. E agora sim, agora vamos para os nossos dormitórios. São quatro suítes e uma delas o proprietário fez um home office. E eu vou te mostrar ela, vem cá. É aqui, ó, no caso, né? Vou te mostrar ela aqui, ó. Ó. Aqui a gente acabou de entrar na primeira suíte, que faz parte do layout da fachada, aquela janela ali, tá? E ele fez um home aqui, gente, ó. Um sofazinho, ou uma sala de cinema, né? Só colocar a televisão aqui. Aqui está o banheiro, tá? Desse home aqui. Banheiro, que legal esse detalhe aqui, gente, ó. Preto, ó, com um azulejo branco atrás da pedra branca, deu um contraste muito lindo. Olha só, aqui, gente, ó, tem, então tem o nosso home, armários aqui para você estar guardando as suas coisas, né? Vai estar trabalhando em casa, trabalhando na praia, é outro nível, né, gente? Esse aqui, essa aqui então é a primeira suíte. Aqui a gente tem a segunda suíte. Ó, nenhuma das suítes se comunicam, tá, gente? Não tem suíte americana ou dame suíte. Essa aqui é duas camas, então, de solteiro. Uns quadros legais aqui. Cabeceira aí de MDF. Aqui também, gente, ó. O banheiro é parecido com o outro. Olha que bacana, ó. E aqui a gente tem armários também, gente, ó. Bastante armários. Temos quatro portas aqui. Olha que legal. E aqui, gente, ó, nosso lavabo. Olha que lavabo bonito esse lavabo aqui. Eu tava vendo ele aqui. Olha só que diferente, gente, ó. Esse papel de parede aqui é bem bacana, hein? Olha só. Muito bacana. Aqui uma cuba, tá? São Gabriel preto, esculpida já sobre a cubanela. É o nosso vaso aqui. PVC, rodapé de PVC de 15 centímetros. As aberturas são todas de PVC e alumínio anodizado, tá, gente? Aqui então a nossa terceira suíte. Uma suíte de casal, espaçosa, a cama grande. Cara, essa suíte tá com um cheirinho muito bom, vocês não têm noção. Tá bom demais, ó. Respira fundo, sente cheiro aí, ó. Muito bom esse cheirinho. Aqui, gente, ó, tem então mais um armário quatro portas, olha só. Notaram que tem bastante armários aqui, né? A preocupação é armário, tem bastante. Pode vir comprar essa casa que você vai ter lugar para guardar essas coisas. Ó, tem mais um espaço aqui, ó. Tá com decoração, você vai poder usar também. E aqui, gente, ó, é o banheiro, então, dessa terceira suíte. Dá uma olhada aí. Olha que linda, maravilhosa. Esse aqui o box é diferente, né? Olha, detalhe preto, vidro, chuveiro também. É a gás, tá? Água quente. E agora vamos conhecer a sua suíte master, a suíte principal. Acabamos de entrar nela aqui, à minha esquerda o banheiro. Olha que banheiro espaçoso, gente. Olha que top esse banheiro. Lindo demais esse banheiro, meus caros. Olha o tamanho desse espelhão. Gigante esse espelho aqui, gente. Olha só, vai até lá, toda a volta aqui. E aqui, gente, ó, também com aço, né? Os coimões ali, na verdade, né? Os perfis, na verdade, de aço preto. Isso dá um detalhe no branco maravilhoso. E aqui, meus caros, ó, a gente está acessando agora, então, a sua suíte, o seu dormitório. Aqui nós temos uma porta-janela que sai para o pátio, sabe? Você acorda e já sai correndo jogar bola. É muito top isso aqui, gente. Sai correndo ali para jogar um basquete, né? Olha só, aqui nós temos um painel todo para você colocar a televisão, todo de madeira. Ali, aquele buraquinho, espera para ar-condicionado split. Olha só. Uma, duas, três, quatro, um espaço, cinco, seis portas aqui, gente, uma suíte. Olha, eu já vi casa de 7 milhões não ter esse espaço que tem essa casa aqui, hein? E essa casa tá com um ótimo preço, minha gente. Tá um preço muito bom. Ela vai ser entregue conforme você tá vendo. Não precisa fazer mais nada, só trazer sua roupa. Olha que detalhe legal isso aqui, gente, ó. Levanta aqui e puxa a gaveta, ó. Olha que bacana. Isso aqui não estraga o puxador, entendeu? Muito legal isso aqui, gente. Muito espaço tem essa casa. Meus caros, vocês gostaram da casa? Ele estuda receber imóvel, estuda um parcelamento, estuda negociar o valor também. O valor tá aqui embaixo na descrição, tá, gente? Tem um link pro nosso site também. Você pode estar vendo outras casas que lhe interessar.
Quero te agradecer de coração por ter visto mais um vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo e tchau, gente. Até mais.